Porra. Por mim tá bom. Cheio do pneu. Esta porcaria, não se vê a carta dentro do veneno. Depois vai dar mal. Ah, pois não, pois é, fez-se mal. Yeah. Mas tem, vês-te agora até. Pois. Também quase não vejo o meio bolido. No vosso vejo, mas no Zep não vejo. Tá bom aqui? Por mim? Tá aí apertado. Não, estou a ganhar um pouco mais vídeo do que o teclado. A não ser que o gajo faça o teleporte para mim, como há bocado. E é que estou. E será essa? Espanha que está ali na corda de onda, não é? Está aqui um. Está aqui um globo para apanhar aqui. Sim. Vou apanhar. Está. Estou ao ponto do lado. Podem bater no outro já se quiserem, que é uma coisa. Quanto mais tempo houver poison, melhor para mim. Pois, mas quanto mais tempo houver ads, é pior para os outros. Mas que como sai do poison.
ver o resto ao jogo do outro. Pronto.